hoje mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, eu vou fazer um vídeo aqui comendo macarrão, ketchup de marca, uma Coca-Cola. Mas antes de começar, se inscreva no canal e deixa o gostei que fortalece o canal. Agora vamos comer o macarrão, ketchup de marca. Olha, vai estar uma vigília com 109 anos do gato, você não vai não? Você é lá da Conspera. É de 0 horas para ficar na vigília. Sai 8 horas da noite para ficar 0 horas na vigília. Muito tempo ficar na vigília com 109 anos. Consegui virar 50 horas.